Olá, amigos. Acaba de chegar uma carga de produtos perigosos ao porto. Navios de todas as partes do mundo transportam cargas de produtos perigosos diariamente. E os portos precisam estar preparados para receber esses produtos. Assim como os portos, os trabalhadores também precisam estar preparados para operar com cargas perigosas. E para evitar acidentes, é preciso conhecer cada uma delas. Carga perigosa é qualquer produto natural ou produzido pelo homem que apresenta risco para as pessoas e para o meio ambiente. Além de identificar as cargas perigosas, a Organização Marítima Internacional as divide em 9 classes. A classe 1 compreende os produtos explosivos. Por causa do alto poder destrutivo desses produtos, eles devem permanecer o menor tempo possível nos portos. Por isso, o operador portuário faz uma programação para que essas cargas sejam as primeiras a desembarcar e as últimas a embarcar. A equipe de emergência fica de plantão durante a permanência dessas cargas no porto. Na classe 2, estão os gases comprimidos liquefeitos, dissolvidos sob pressão ou altamente refrigerados. Além de todos os procedimentos de praxe na movimentação desse tipo de carga, ainda existe uma orientação especial. Em caso de vazamento desses produtos, a evacuação da área deve ser imediata. Os trabalhadores devem deixar o local e, de acordo com o volume de vazamento, os moradores dos núcleos habitacionais próximos deverão ser deslocados para um lugar protegido. Na classe 3, inflamáveis, nós temos gasolinas, álcool, tintas, né? No armazenamento desse produto requer um certo cuidado também, como nas outras, né? Mas pela fácil evaporação, ponto de fulgor, né? Evaporação dos gases, eu sou obrigado a ter uma área sinalizada, proibição quanto ao fumo também nessa área. E os carros, eles não devem estar apresentando problemas, faíscas, tá? Saindo pelo escapamento. Então tem uma série de cuidados também no armazenamento dessa carga. Nessa classe nós dividimos em 3 subclasses. 4.1, sólidos inflamáveis. 4.2, sólidos com combustão espontânea. E classe 4.3, subclasse 4.3, que são sólidos inflamáveis que em contato com a água geram gases tóxicos ou gases inflamáveis. Na classe 5 estão as substâncias oxidantes e os peróxidos orgânicos. As substâncias oxidantes não são inflamáveis, mas quando em contato com outras substâncias, especialmente os compostos orgânicos como o carvão vegetal e o enxofre, reagem violentamente, produzindo grande quantidade de calor. Os peróxidos orgânicos liberam gases, vapores nocivos ou inflamáveis à temperatura ambiente ou quando em contato com impurezas. Na classe 6, nós temos 2 subclasses, a 6.1, tóxicos ou venenosos. São produtos que podem causar a morte. No caso de um vazamento, em contato com a pele, pode até levar à morte. 6.2 seriam materiais infectantes. Também, dentro da lei portuária, produtos que não podem ficar armazenados aqui dentro, porque pode ser vísceras, plasmas, né, tudo que de testes de laboratório com o corpo humano. Então, plasmas, nada disso pode ficar armazenado aqui. São cargas que descem e descarregam direto. A classe 7, materiais radioativos, pelo seu alto grau de alto poder de contaminação, tá? É outra carga que também não pode permanecer em área portuária, tá? Ela, quando chega ao porto, é feito por um técnico as medições para se verificar se está dentro do permitido, tá? E acompanhar todo o processo de descarga desse material. Na classe 8, estão as substâncias corrosivas, que apresentam alto poder de corrosão ao aço e provocam graves danos aos tecidos humanos. Existem 2 grupos de substâncias corrosivas, os ácidos e as bases. Estes produtos não podem entrar em contato com a água, compostos orgânicos ou metais, nem serem submetidos a temperatura elevada. No local da operação com os produtos dessa classe, devemos ter à disposição sacos com areia limpa ou seca para absorver e conter eventuais derramamentos.
produtos que não se enquadraram na classe anterior, mas que tem um risco moderado de contaminação do meio ambiente e do próprio ser humano. Nas instalações portuárias, as pessoas precisam reconhecer de longe uma carga com produtos perigosos. A simbologia hoje é utilizada, ela é internacional, em qualquer porto do mundo. É muito importante que o trabalhador portuário ele saiba a olhar e reconhecer cada um desses produtos. Para quê? Para uma movimentação segura dessas cargas. Por isso, os contêineres, as embalagens e os armazéns de estocagem são identificados com placas e quadros que avisam a classe e a substância perigosa contida. Estes quadros e placas devem ter tamanho adequado para uma boa visualização à distância e obedecer aos padrões simbólicos internacionais recomendados pela NR29. Os portos devem possuir um plano de estocagem de produtos perigosos. Para cada produto, existe um limite de volume e tempo para armazenamento. A norma regulamentadora 29 traz importantes recomendações na tabela de segregação. Cada classe de produtos perigosos exige cuidados específicos. Os explosivos, por exemplo, nunca podem ser armazenados nos portos. As equipes, sempre bem treinadas, têm que manter a inspeção diária e a vigilância permanente das cargas perigosas armazenadas. Além disso, devem ter à disposição todos os recursos necessários para uma ação rápida em caso de acidentes. Mesmo com uma embalagem adequada para armazenamento e transporte, uma operação de embarque e desembarque com produtos perigosos é sempre uma situação de risco. Mas quais são os principais fatores de risco? Falta de procedimentos para operações com cargas perigosas. Falta de sinalização. Armazenamentos inadequados. Desconhecimento dos riscos e falta de um plano de controle de emergência. A atenção tem que ser redobrada numa operação com produtos perigosos. O operador portuário tem que dar todas as informações necessárias para a equipe de trabalho. Nós temos que fazer de tudo para evitar os acidentes. Mas, infelizmente, eles acontecem. As equipes devem ser treinadas para executar os procedimentos corretos em caso de acidentes. Quando possível, fazer a contenção do vazamento ou levá-lo para um local seguro. Aproximar-se com muito cuidado dos produtos. Colocar-se sempre de costas para o vento, tomando o vazamento como referência. Evitar contato com o produto, não inalar, pisar ou tocar nele. Identificar o produto. Isolar o local com fitas e placas. Acionar as equipes de emergência e comunicar ao Serviço de Segurança e Saúde do Trabalho Portuário. O Plano de Combate à Emergência na Santos Brasil é normatizado por um procedimento que a empresa há muito tempo já tem programado. Nós temos aqui funcionários de vários segmentos. Hoje a nossa equipe de emergência é composta por programadores de equipamentos, por pessoas que trabalham na manutenção, trabalham na operação e por nós também que fazemos parte do Corpo de Segurança do Trabalho. E detectado um caso de emergência, seja ele o que for, até um vazamento, o mínimo que ele for, é acionado o líder e ele começa a depender a sua árvore, né? Ele começa a comunicar um a um. Se há necessidade de se ligar para acionar os demais, no caso de uma emergência maior, que vai se usar sistema de sonoro, como tem a nossa sirene, aí é outro passo. O plano de controle de emergência contém todos os procedimentos de segurança e as indicações de procedimentos para o caso de vazamento de um produto. O primeiro combate de alguma emergência é feito pela própria firma com a sua brigada de incêndio. No segundo momento, se ela vê que fugiu o controle dela, ela passa para o corpo de bombeiros, ela aciona o corpo de bombeiros. E o corpo de bombeiros, quando vê que é uma grande emergência, e vai faltar recursos, como máscaras, autônomas, equipamentos, então ele aciona o plano. Aí então eu venho para o local e as indústrias começam todas a trazer as suas viaturas, as suas brigadas de incêndio e os seus equipamentos que são postos à disposição do bombeiro. É grande a quantidade de produtos perigosos que circulam pelo mundo. E por isso, as administrações portuárias e retroportuárias devem adotar medidas de segurança para a movimentação dessas cargas nos terminais. Os responsáveis pelas operações portuárias devem considerar as questões de segurança e saúde do trabalhador
como parte integrante do setor produtivo, implantando programas de qualidade total e de proteção ambiental em respeito às normas nacionais. Fundacentro, trabalhando pela segurança e saúde de quem trabalha.